A nossa relação com a Doca Pesca ao longo dos anos tem sido muito boa. Nós temos concessões em Portimão e em Lagos. A Doca Pesca é uma empresa que nos sabe ouvir, que dentro da medida do possível tenta chegar a soluções, mas acima de tudo ouve as empresas. Continuem a ter a mesma postura e a mesma dinâmica que têm tido ao longo dos anos. Uma empresa são as pessoas. E gostaríamos de dar os nossos parabéns a todos os funcionários e à Doca Pesca por estes 60 anos.